Só esse belíssimo e maravilhoso saxofone tenor Selmer Paris, modelo Reference 54, uma série especial, edição limitada Cucaburra de 2006, quando a Selmer lançou este modelo em homenagem ao grande saxofonista americano Charlie Parker, o Bird. Por isso, ele tem esse engraving lindo do pássaro australiano Cucaburra. É um instrumento diferenciado que está em um estado de conservação exuberante. Ele foi pouquíssimo utilizado, aproximadamente 3 anos ali de 2006 a 2009, quando ficou guardado desde 2010 até agora o início de 2021. Por aproximadamente 11 anos guardado, as sapatilhas acabaram estufando um pouquinho, ficaram emboloradas e por conta disso fiz uma revisão completíssima nesse saxofone, trocando todas as sapatilhas, os calços, fazendo uma limpeza muito especial, mas, criteriosamente, como esse instrumento praticamente não havia sido tocado e preservava 100% original, eu tomei o cuidado de anotar todas as aberturas das chaves, as espessuras e os tipos de calços que vieram de fábrica, até mesmo a tensão das molas, para que, nessa revisão, eu o deixasse o mais original possível, como se tivesse saído de fábrica. Tanto que utilizei até mesmo as sapatilhas originais que saem da fábrica da Selmer nestes saxofones. Ou seja, as sapatilhas Pisone, do modelo Proline, com os ressonadores em plástico. Totalmente revisado, 100%, como se tivesse acabado de sair da fábrica. Porém, um instrumento assim, num estado de conservação exuberante, lindíssimo, de 2006, que não dá vontade de parar de tocar. Saxofone tenor Selmer Paris, modelo Reference 54, edição limitada Cucaburra de 2006, que eu revisei completamente, inclusive com as sapatilhas originais que vêm de fábrica, e aí está. Maravilhoso, impecável, lindo. É emocionante tocar em um saxofone como este.